Momento de meditação. Como contristados, mas sempre alegres, como pobres, mas enriquecendo a muitos, como nada tendo e possuindo tudo. A promessa é sua. Na segunda carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 6, versículo 10, o profeta de Deus para esta era, o irmão William Marlio Brana, na mensagem Possuindo Todas as Coisas, do parágrafo 57 em diante, Abraão tinha... podia possuir aquela terra, porque, e o que estivesse nela, Deus a deu a ele, e Ló era uma parte daquela terra. Então Abraão tinha um direito naquilo, ele poderia chamar ou lançar mão dela. Ele disse, agora Deus... Tu me fizeste a promessa que o que fosse esta terra e tudo o que estivesse nela era meu. E tu fizeste a promessa. Agora meu parente tem sido levado e tudo o que é dele tem sido levado.
Em outras palavras, se eu aplicasse isto hoje, eu diria, a igreja poderia dizer: Senhor Deus, aqui está meu irmão, ele está deitado aqui, atacado pelo câncer, ele está atacado de tuberculose, ele tem isto e aquilo, eu lanço mão da promessa, é minha possessão, tu tens me dito isto, amém, aí está você, então você pode ir atrás daquele inimigo, aquele diabo, e massacrá-lo exatamente da mesma maneira que Abraão massacrou os reis e trouxe de volta sua possessão. Amém! Eu gosto daquilo. É para o crente. Abraão ainda tinha um direito à promessa, e a promessa era dele, mas ainda tinha que lutar para possuir aquilo. Amém! Aí está você, o crente hoje, ainda que sejamos herdeiro de todas as coisas, ainda que sejamos herdeiro de toda bênção espiritual, toda bênção física, toda bênção que a Bíblia promete, você ainda terá que lutar por cada polegada disto. Esta é a maneira que Deus o tem estabelecido. Sempre tem sido desta maneira. Você tem que lutar para possuir o que você sabe que é seu. Você tem que lutar para possuir isto. E é isto que temos que fazer agora. Você diz, irmão Brana, eu preciso de cura. A promessa é sua. Mas se você alguma vez alcança isto, você não vai alcançar isto facilmente. Eu lhe direi isto. Você terá que tirar isto de Satanás. Satanás captura sua saúde. Você tem o direito de ir a Satanás e dizer: devolva isto, tire suas mãos disto, eu venho no nome do Senhor, o possuidor dos céus e da terra. Eu sou o herdeiro. Devolva isto. Você tomou minha filha, você o fez misturar com o rapaz errado, você tomou meu filho e o fez se misturar com a moça errada. Eu os reclamo, correto. Eu reclamo meus filhos. Eu reclamo meu irmão. Eu reclamo minha irmã. Sim, Satanás, você os tirou da casa de Deus, induziu-os fora daqui, mas eu venho em busca deles. Eu os reclamo. Bem, como você sabe, eu sou um herdeiro de todas as coisas. Amém. Foi dado a mim, eu sou um herdeiro, eu posso reclamar tudo que Deus me tem prometido. Amém. Aí está você. Oh, como você consegue isto? Algo que você tenha feito? Não, Senhor, este é um dom imerecido que Deus nos tem dado, e é nosso, nos pertence. Satanás não pode reter isto se você vai a ele na autoridade da palavra e escriturística, com fé, para dizer: é meu, solte-o. Amém, glória, eu gosto daquilo. Satanás, solte-o, você o tomou de mim, devolva-me, porque eu estou te dando
aviso. Eu tenho o aviso escrito bem aqui na palavra. Os céus e a terra passarão, mas este aviso não passará. Assim sendo, eu venho com este aviso para servir para você, que Jesus Cristo disse que o que quer que eu pedir ao Pai em seu nome, Ele me dará. Se eu disser a esta montanha, mova-te, e não duvidar em meu coração, mas crer que o que disse passará, eu posso ter o que disse. Solte-o, aquilo o faz arrancar. Não faça arrancar, faça-o correr. Solte-o, porque eu venho com autoridade escriturística. Eu sou um crente. Você o captou? Sim, Senhor. Sim, Senhor. O que ele tinha que fazer primeiro, Abraão, para poder fazer isto? Ele teve que pôr sua fé na rocha sólida, base da palavra prometida de Deus. Veja, a única coisa que ele tinha era um pequeno grupo de servos, provavelmente uma dúzia, e ali havia provavelmente um par de 10 mil homens armados, e seus homens não eram soldados, eles eram servos, homens de gado, homens de ovelhas, pastores, provavelmente velhos facões enferrujados que eles haviam apanhado em algum lugar e deixado em cima de ali fora, e muitas chuvas havia caído sobre eles. Eram rústicos, mas Abraão não estava olhando para os facões enferrujados, ou se tinha escudos ou não. Ele estava pondo sua fé na palavra de Deus. Ali está você. Aquilo é o que faz isto. Como vais pelejar contra eles quando chegares ali? Aquilo não cabe a mim. Cabe a mim depositar a minha fé naquilo que Deus disse. É meu. Eu irei em busca daquilo que me pertence. Amém. Agora, quando as pessoas que estão doentes puderem ver aquilo, a enfermidade estará a ponto de desaparecer no mesmo momento. Vem, seguro, quando um pecador pode ver que você não tem que pecar. Muitas pessoas, elas pecam porque têm que pecar. Aquele é um estado lamentável, quando você diz que você tem que pecar, mas quando você se dá conta que não deve pecar mais, há pessoas que simplesmente se põem de pé e maldizem e riem sua face e te chama de idiota e tudo mais. Eles são pecadores voluntários. Vem, então não há esperança para eles. Mas aquele homem que faz alguma coisa constantemente, tem, eles não querem fazer isto. Ele rouba, ele não quer roubar, ele mente, ele não quer mentir, ele faz coisas que ele não quer fazer, ele não quer ser um pecador. Há esperança para ele se você o deixar ver o que é a verdade. Vem, suba às promessas de Deus e
ponha sua fé naquilo e enfrente o inimigo, ele simplesmente não pode reter isto por mais tempo. É tudo porque é seu. Agora vejamos este companheiro aqui, a que Abraão disse: sou herdeiro, isto pertence a mim, tudo nesta terra me pertence, porque Deus, eu ainda não tenho isto, mas ele tinha isto, era seu de qualquer modo. Agora somos herdeiros de todas as coisas. É isto certo? Somos herdeiros de todas as coisas. A Bíblia acaba de nos dizer isto aqui. Somos herdeiros de todas as coisas. Tudo não o possuímos ainda, mas é nosso. Amém. Oh, glória! Eu não possuo uma polegada de terra, mas é tudo meu, de qualquer modo, seguro. É tudo nosso, pertence ao povo, à igreja, aos crentes. A noiva de Cristo possui cada partícula disto, a Rússia lutando por isto, os Estados Unidos lutando por aquilo, e esta luta por isso, e isso aqui em cima. Então eles nos chama de loucos. Simplesmente fique quieto, você o tem, de qualquer modo. Amém. Tudo será nossa herança, de qualquer modo. Então deixe-os pelejar e explodir um ao outro. Isto nos pertence. Nós somos os que a obteremos. Eles nunca nem sequer pensaram isto. Mas nós pensamos de qualquer modo. Pensamos de qualquer modo. Que pensaria que aquele pobre homenzinho ali em cima, com aquele pequeno velho e magro rebanho no cume do monte, possuía tudo? Toda a Palestina lhe pertencia. Sim, Senhor. Então, quando ele veio para o lugar em que a prova final veio, Deus provou estar com ele. Ele tomou-os, aquele pequeno grupo de homens, e saiu ali e massacrou cada um deles e trouxe de volta sua possessão. Amém. Eu gosto daquilo, porque ele pôs sua fé sobre a promessa como a rocha de Deus. Aquilo é que toma isto. Ele não construiu outra fundação, se juntou a uma organização ou algo assim. Ele pôs sua fé naquela promessa. Amém. Aquilo é Deus naquela promessa, e ali marchou ele para adiante, espada enferrujada ou não. Não fazia diferença para ele. Ele tinha sua fé posta na promessa. E quando você vem à frente para que oremos por você, se você quer salvação, se você quer cura divina, não importa o que, se você é um crente, você é um herdeiro de toda promessa. Então ponha sua fé na promessa e marche adiante. E diga a Satanás: devolva-o, devolva-o, é meu. Não o deixe blefar a você. Permaneça bem ali na linha. Ele te devolverá. Deus disse que ele devolveria. Então ele tem que devolver. Aquela é a sua autoridade, correto, herdeiro de todas as coisas. Agora
encontramos que ele o encontrou e depois que a promessa havia sido vindicada, ele teve companheirismo. Melquisedeque saiu para abençoar Abraão e ele disse: bendito seja Abraão e bendito seja o Deus de Abraão, o possuidor dos céus e da terra. Oh, que coisa! Como eu gosto disto! A promessa do crente, você diz, o que aquilo fará conosco? Para todo crente, a promessa do crente é a vida eterna. A promessa do crente é vida, gozo, paz, longanimidade, bondade, paciência, fruto do Espírito, cura divina. Anotei uma dúzia de coisas aqui que é sua possessão. Te pertence, mas você não a pode ter até que você lute por ela. É sua tudo que é visto, toda coisa temporária que é vista me pertence. Deus me deu, porque através de Cristo ele me deu, e coisas invisíveis me pertencem. Amém. Eu gosto daquilo. O que você pode ver como cura divina e assim por diante, daquela maneira, é bom. Nós apreciamos aquilo, mas as invisíveis. Agora a ciência pode investigar aqui ao redor e dizer: bem, vejamos, deixa-me tomar este homem. Vocês disseram que ele está curado, deixe-me levá-lo ali embaixo, examiná-lo, deixe-me ver o que aconteceu. E você diz que tinha um tumor bem aqui? Sim, bem ali. Bem, deixe-me dar uma busca científica e ver se isto simplesmente não se escondeu e não foi embora. Você diz que esteve uma vez cego e agora vê? Como saberei? Deixe-me olhá-lo cientificamente e ver isto. Agora eles poderiam pesquisar ao redor daquilo, mas eu sou herdeiro daquilo também, tudo que é físico, e então herdeiro também de coisas que não podem ser vistas, onde a ciência não pode pesquisar. Amém, amém. Coisas invisíveis, amém. Sou herdeiro daquilo. Sim, Senhor, as coisas que podem ser vistas, eu sou herdeiro daquilo. Esta terra atual, eu sou um herdeiro, você é um herdeiro, todo crente é um herdeiro, ele é um herdeiro disto, correto? Então as invisíveis, possuidor de quê? Céus e terra. Amém. Todas as coisas, você crê naquilo? Você diz, irmão Brana, e lá fora onde você não pode ver, como você sabe, continua sendo meu. Amém. Os céus me pertencem, aquilo é meu. Deus disse assim, e aquilo é certo. Bem, você nunca viu? Como você sabe que está ali? Eu sei que está ali, de qualquer modo. Deus disse assim. Como você sabe que é herdeiro disto, quando você nunca viu? Eu creio em sua palavra. Amém. Vem, sou um herdeiro. Você é um herdeiro comigo. Nós todos somos herdeiros juntos por Cristo Jesus. Deus os abençoe, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém.